Olá, tudo bem com você? Sou Fábio Costa e esse é mais um Curiosidades da TV, aqui no Observatório da TV, o canal do YouTube. Inscreva-se se você não tiver feito isso ainda, ative as notificações e também na sua plataforma de podcast preferida, se você em algum momento não puder assistir ao vídeo, mas tem lá em áudio, você pode curtir, indo para a academia, voltando da faculdade, indo para o trabalho, enfim, os nossos conteúdos aqui dos programas de terça a sexta, também o resumo das novelas e muito mais. Curiosidades da TV nesta semana relata que atores da novela Brega e Chique, que está no ar no canal Viva desde o último dia 19 de fevereiro, né? É uma novela de 1987, que atores dessa história escrita pelo Cassiano Gabus Mendes, infelizmente, já não estão entre nós, né? Consideramos aqui para essa nossa pequena lista de 9 nomes apenas figuras que fazem parte do elenco fixo da novela, né? Excluídas aí as participações eventuais, que às vezes duram só um capítulo ou outro, enfim, né? Então, 9 atores do elenco fixo que fizeram a novela inteira ou quase inteira, infelizmente, já faleceram. Quem faleceu mais perto da exibição original da novela, que foi em 87, como eu disse, né? Foi Percy Aires. Percy Aires, que interpretava o seu Justino, pai do Luiz Paulo, que é o Marcos Paulo, né? E da Silvana, Cássia Kiss, casado com Dona Lucy, a Neuza Amaral. O Percy Aires, ele morreu em 1992, aos 60 anos de idade. Eu tenho aqui uma colinha, vocês podem ver esse caderninho aqui, olha só. Porque são idades, anos e causas de morte bastante divergentes. Então, para não falar bobagem, né, um tema delicado, eles são falecidos, são saudosos, então eu resolvi recorrer aqui a uma pequena colinha. Percy Aires tinha 60 anos em 1992 e Brega e Chique foi a sua última novela. Ele, infelizmente, faleceu em decorrência de uma hemorragia interna por conta de problemas no esôfago. E essa é uma palavra que nós diremos ainda outra vez no nosso programa dessa semana. Depois dele, apenas em 1999 faleceu outra pessoa do elenco fixo de Brega e Chique, que foi Célia Biar. Célia Biar, na novela, interpretava Dona Francine, mãe de Rafaela, que é a Marília Pera, né? Aos 81 anos de idade, Célia Biar morreu de câncer de pulmão aos 81 anos de idade. Né? Em 1999, muito pouco tempo depois de ter feito aquele que foi o seu último trabalho na TV, uma participação especial na novela Suave Veneno, de Agnaldo Silva, como uma freira. Né? E, infelizmente, né, ela fumou a vida toda e, aos 81 anos de idade, o câncer de pulmão vitimou Célia Biar no finalzinho de 1999. E em 2001, né, pouco depois, menos de 2 anos depois, quem faleceu foi Hélio Souto, que na novela interpreta o papel de Amadeu. Hélio Souto tinha 72 anos na altura da sua morte e sofreu um infarte. Ele vivia na cidade paulista de Atibaia, naquele começo dos anos 2000, final dos anos 90, depois que participou do seu último trabalho na TV, a novela Serras Azuis, da Band, né? Fez uma participação na primeira fase dessa novela e depois se retirou da vida artística. Faleceu, portanto, de um infarte em 2001, com 72 anos. Depois de Hélio Souto, nós temos mortes, infelizmente, um pouco próximas dos atores da novela. Muito bem, vamos a elas. De 2001, pulamos para 2008, com 77 anos. Na ocasião, quem faleceu foi Fábio Sabag, que além de ator, na novela ele vive o seu Lourival, pai da Rosemary, que é a personagem da Glória Menezes, né? Também foi um diretor muito marcante na televisão brasileira desde os seus primórdios, quando dirigia Vesperal Troll na TV Tupi do Rio de Janeiro, ocupou cargos, vamos dizer assim, burocráticos, executivos na TV Globo, inclusive em Brega e Chique, ele também consta como supervisor artístico ao lado do diretor-geral e executivo da novela, que era Roberto Talma, também já falecido, né? Em 2008, aos 77 anos, portanto, faleceu Fábio Sabag. E um pouco antes dele, em 2006, eu pulei na ordem que eu pretendia falar, mas enfim, Raul Cortez nos deixou em 2006, com 73 anos de idade. Raul Cortez na novela. E assim, gente, reprise não tem spoiler, né?
né? Muita gente fala, ai, mas no vídeo você vai dar spoiler. Reprise não tem spoiler, né? A novela vai fazer 33 anos, então tudo que ela não tem é spoiler. Raul Cortez, por volta de 3 meses da novela, aparece em Brega e Chique como Herbert, que no começo vimos como o Jorge Doria, né? Jorge Doria só participa daquele começo, depois ele vai para a Suíça, faz uma operação, muda a compleição física dele e volta como Raul Cortez, né? Raul Cortez, em 2006, ele faleceu. Seu último trabalho na televisão foi uma participação na minissérie JK. Nesse mesmo ano, 2006, ele interpretava Antônio Carlos, né? Presidente do estado de Minas Gerais nos anos 30, de anos 20 para 30, né? E a causa da morte de Raul Cortez foram problemas de saúde que ele tinha decorrentes de um tumor, né, que atingiu o pâncreas dele e também acabou pegando o intestino delgado, né? E esses mesmos problemas de saúde que em 2006 acabaram por vitimá-lo fizeram com que ele tivesse que sair antes do final da sua última novela, Senhora do Destino, de Agnaldo Silva, exibida entre 2004 e 2005. Né? Em 2012, quem morreu foi Marcos Paulo, que na novela interpreta o Luiz Paulo, como eu disse, né? Ele faz par romântico com a Patrícia Pilar, no papel de Ana Cláudia. É um rapaz que, reiteradas vezes, ele afirma que não quer ficar numa vida burocrática, trabalhando de gravata, trancado num escritório, gosta de ser livre e ganha muito mais dinheiro fazendo um trabalho aqui e outro ali do que numa vida, vamos dizer assim, convencional, né? Para desgosto dos seus pais, que vivem aconselhando-o a parar quieto, sentar, arrumar um emprego normal, casar, ter filhos, enfim, né? Marcos Paulo morreu em 2012, aos 61 anos de idade, em decorrência de uma embolia pulmonar e vinha enfrentando na época um câncer também no esôfago. Por isso eu disse que diria essa palavra novamente aqui em Curiosidades da TV de hoje. No ano seguinte, faleceu aquele que dos atores já falecidos de Brega e Chique foi quem viveu mais tempo, Jorge Doria. Né? Jorge Doria, como eu falei há pouco ao citar o Raul Cortez, ele interpreta o Herbert Alvaray nos primeiros capítulos da novela, né? E depois não aparece mais porque esse personagem é assumido pelo Raul Cortez numa jogada curiosa, inteligente, inusual até do Cassiano Gabus Mendes em querer fazer esse personagem para escapar de ser preso. Ele troca de rosto, troca de corpo, né? E volta como Raul Cortez. O Jorge Doria não aparece mais. Jorge Doria faleceu com 92 anos. Ele teve problemas cardiorrespiratórios, também renais, né? E desde 2005, portanto, ele passou quase 10 anos com problemas de saúde, porque em 2005 ele sofreu o que antigamente se chamava de derrame cerebral e agora nós chamamos de acidente vascular cerebral, o AVC, né? Se eu não estou falando bobagem. E ele, então, aos 92 anos, faleceu no ano de 2013. No ano de 2015, a sua esposa na ficção em Brega e Chique, Marília Pêra, foi que nos deixou no finalzinho do ano, né? Marília Pêra tinha 72 anos na ocasião, tá certo? E ela, infelizmente, nos últimos dias de vida, enfrentou problemas de saúde bastante delicados, estava com câncer de pulmão, né? E aos 72 anos ela nos deixou em 2015, como eu disse. E sua última novela foi Aquele Beijo, entre 2012 e 2013, com Miguel Falabella escrevendo e Sininha de Paula dirigindo. E entre ter feito Aquele Beijo e o seu falecimento, inclusive com uma temporada ainda inédita que foi exibida depois da sua morte em 2016, né? Ela participou de uma série chamada Pé na Cova, também do Miguel Falabella, né? Foi uma perda muito sentida, ainda é, né? Vamos comemorar, entre aspas, né? Porque as pessoas vamos celebrar, comemorar. Vamos completar em 2020 já 5 anos, portanto, sem Marília Pêra. E Neuza Amaral é a nossa última citada aqui na relação das figuras do elenco de Brega e Chique que já faleceram. Neuza Amaral morreu com 86 anos em 2017. Ela participou de muitas novelas de sucesso, né? Irmãos Coragem, Selva de Pedra, Bravo, Duas Vidas, Ciranda de Pedra, enfim, uma infinidade de novelas, né? Também teve uma incursão na carreira política, né?
graças ao seu prestígio pessoal como atriz muito conhecida, também trabalhando na TV Excelsior, enfim. Neuza Amaral faleceu, portanto, como eu disse, aos 86 anos, de embolia pulmonar, a mesma causa da morte de Marcos Paulo. Né? Como eu disse, eu decidi recorrer aqui a uma pequena cola, porque causa de morte é uma coisa que confunde a gente, né? Porque você pode generalizar como câncer, como isso, como aquilo, e nem sempre é a definição mais correta, né? A gente fica lembrando, ah, fulano morreu de quê? Ah, foi de câncer, né? Não é bem o caso, né? Então, infelizmente, esses são os atores de brega chique que já morreram, né? É uma curiosidade que com reprises no Canal Viva, que são de novelas um pouco mais antigas, e você não viu mais aquele ator, não se lembra de ter visto a notícia sobre ele ter morrido, ou ter se aposentado, ou se retirado da vida artística, ou o que quer que seja, né? Então, esses, nós não falaremos deles no Por Onde Anda, justamente porque, infelizmente, já nos deixaram. Até o próximo Curiosidades da TV. Um grande abraço a todos e muito obrigado. Tchau, tchau.